Olha o tamanho dessa bromélia lá em cima. Olha a altura dessa rocha. Eu vim aqui embaixo procurar umas orquídeas para minha mulher. Quando eu cheguei bem aqui, no pé dessa rocha bem aqui, eu vi que estava liso por acá, tá vendo? Tá vendo que estão liso por acá, ó? Aí quando eu cheguei bem aqui, tinha um belo de um peiú, velho, bem grandão, só que eu não tava filmando. Não deu de eu pegar ele, só que ele entrou, velho, lá pra dentro, velho. Só que você não vê que essa pedra tem um buraco lá pra dentro. Ele tá lá dentro, mas não dá de você perceber. Um baita de um teiu. Eu vim despreparado, vim sem, nem só vim mesmo olhar de quem é por cá. Vocês estão vendo que estão lisos? Olha, tá vendo? Aí ele tava bem ali na frente. Aí assim que ele me viu, ele mergulhou aqui pra debaixo, ó, e entrou lá pra debaixo. Só que ele some. Você não consegue ver. Vamos descer por aqui abaixo, vou ver se eu acho algumas orquídeas. Bem aqui já tem orquídea, olha. Tá vendo? Tá vendo? Eu vou pegar umas orquídeas e vou juntar aqui nesse saco e vou levar pra mulher. Aí quando eu chegar lá em casa, eu não vou mostrar pra vocês pegando as orquídeas não, que vai demorar bastante tempo. Aí, quando eu chegar em casa, eu mostro pra vocês algumas orquídeas que eu pegar. Olha só o tamanho dessa bruta, dessa pedra aqui, ó, cima da minha cabeça. E cheio de bromélia mansa e orquídea. Vamos descer por acá com o seu amigo Severo. Que eu tô em casa de boa, não tô trabalhando. Só vou trabalhar, como eu falei pra vocês no vídeo passado, só vou trabalhar agora só quinta-feira. Então eu vou descer mais embaixo ali. Olha aqui, cada lajedão bonito, velho. Pra ver se eu vejo alguma novidade. Aí eu volto com vocês novamente. Olha cada lajedão, velho. Todas elas tem bromélia em cima, bromélia de jardim e tudo, meus amigos, bromélia mansa. Não é aquela bromélia braba, cheia de espinhal, não. Bromélia é bom de você cultivar e manter no teu quintal. Olha lá em cima, tá vendo? Tudo bromélia mansa. E essas bromélias, velho, são caras, viu? Olha cada lajedão. Vamos descer por cá. Devagarzinho e tomando cuidado. Do jeito que eu encontrei um teiu ali em cima, só que eu não peguei ele, eu não tava nem pensando em teiu. Você pode também encontrar outro bicho que só entra aqui. Olha, vou um puto de um pássaro aqui, velho. Olha só, é nesse lajedão aqui, velho, vou entrar por cá, nesse pé do lajedão aqui, costuma, velho, ficar aquela cobra, cascavel e jararaca. Você tem que tomar, velho, muito cuidado. Vamos trocar com seu amigo. Olha por cima desse lado, olha o teu aqui, cara, olha só, olha, vou dar um zoom, ele vai correr. Olha, olha lá. Cadê? Olha ele ali. Caramba. Estão vendo ele ali, ó? Olha. Eu vou chegar mais perto e ele vai correr. Olha, vou focar bem aqui, ó. Olha. Cadê ele, meu pai? Olha, velho. Cadê ele? Olha ele ali, ó. Olha o tamanho desse lagarto, velho. Olha só, velho. Tá cheio tomando sol, ó. Estão vendo o tamanho? Olha o tamanho dele, o lobo dele aí, ó. Ele tá chegando mais perto e vai correr. Ué. Ué só. Será que consigo dar mais um? Consigo. Segura. Ué aí, ó. Tá vendo o tamanho desse lagarto, cara? Tá quase 1 metro de tamanho. Olha o rabo dele bem aqui, ó. Olha o rabo dele aqui. Olha. A cabeça dele lá em cima, cara. Que bonito, olha. E o bicho tá nem aí não, velho, olha.
Tá nem aí, ó. Olha o tamanho desse lagarto, cara. É quase 1 metro de comprimento, velho. Olha a cabeça dele lá. Olha, e vem, ó. E vem. Onde é que tá aqui o final da cauda dele? Olha, vem aqui, ó. Olha, vem aqui, a cauda dele começa aqui, ó, e vai, olha. Olha ali. Eu pensei, cara, que ele ia correr pra cima de mim, velho. Entendeu? Isso dá, isso morde, meu, entendeu? Cara, você viu que lagartão? Eu não vi aquele lá em cima, velho. Mas eu vi esse aqui, camarada. Eu vou dar um pausazinho aqui. Ver se eu vejo mais um outro. Pois é, você viu que eu me assustei. Que eu pensei, velho, que ele ia pular em cima de mim, velho. Ele é grandão, cara. Viu? Dá mais de 1 metro de tamanho, velho. Olha que eu tô em cima dessas pedras aqui, olha. Do jeito que tem TU, meus amigos, tá muito quente também, ó. Você tem que ficar ligeiro com cobra, viu? É nesses pé de pedra, grande assim, cheio de buraco, velho, de loca, que costuma ficar aquelas cobras, velho, jararaca. Principalmente, meus amigos, a cobra cascavel. E ela, bicha assim com a mufla, cara, você quase não percebe. Olha só, lá do outro lado é uma vila, já tem água, só que essa água aqui é uma água um pouco meio suja. Eu vou tentar ver se eu chego um pouco perto. Aquelas pedras ali subiam, uma porra, água suja, mas eu vou ver se eu mostro pra vocês. E bem aqui em cima dessa pedra tá eu, seu amigo Severo. Você viu só, velho, que tamanho de TU ali em cima. Lá o que eu vi lá em cima, cara, era bem maior, dava quase 1,5 metro. Dessa grossura daria uns 8 quilos aquele TU. E esse aqui, vocês viram o tamanho desse TU, né? Que TU grande, velho. Nossa, valeu a pena a minha viagem aqui embaixo. Eu vou dar um pausazinho e vou descer aqui embaixo, olhando bem, com cuidado, onde eu vou pisar. Porque nessas pedras, beira de lado de rio, assim, onde tem TU, cara, também costuma ter cobra. Pra quê? Pra comer os filhotes do TU. Entendeu? Olha só. Que tamanho desse lajedão aqui, ó. E vou descer também com cuidado, porque aqui embaixo tem uma vila. E eu não vou me expor muito aqui não, tá bom? Estou vendo aqui, ó. É uma água suja. Não vou ficar muito por aqui não. Aqui é um perigo, né? Olha só. Essas rochas. E por cá também, buraco de cobra. E bem aqui, velho. Isso aqui é pé de maconha, tá vendo? Vou sair daqui. Isso aqui é uma cobra aqui, até rede. Pessoal, vem aqui armarredo, ó. Vou sair daqui, velho. Tô com um pressentimento aqui, não vou caçar nem orquídea, não. E também tem gaiola. O pessoal vem aqui. Vou pegar passarinho. Tá vendo? Olha só, vou sair daqui, velho. Embaixo é um favelão, entendeu? Não vou ficar muito por aqui não. Lá pra cima eu começo a filmar novamente e mostrar pra vocês. Vou sair da... Vou mostrar mais um pouco pra vocês aqui da natureza. Já me afastei um pouco, velho. Aqui debaixo dessa... Essa vila aqui, meu. Entendeu? Vou me arriscar muito aqui embaixo, não. Porque... Esse pedacinho aqui embaixo, velho. Nesse fundão aqui. Meu Deus, aqui, cara, um pouco inflamado. Tô até falando um pouco baixo. Eu vou subir lá pra cima. Vou mostrar alguma coisa pra vocês lá pra cima, tá bom? É bonito aqui embaixo, sim, a natureza. Mas o seu amigo Severo, velho, não tá muito confortável aqui embaixo, não. Tô com medo, entendeu? Ele deu um susto daquele velho, daquele TU ali. Mas deu um susto do TU, tudo bem, né? Não tem problema. Mas eu fui. Eu vivi errado ali embaixo, eu não quero ficar, não. E pagar pra ver, né? Então vamos sair daqui, beleza? Vou passar ali, vou ver se tem um já saiu dali da toca ou não. Filmando, se ele já entrou. Olha lá. Vem debaixo da pele, já é um outro. Ver se consigo dar um zoom. Olha lá, ele vai correr. Vou focar bem nele, ele vai correr. Olha, vocês viram? Aqui é um ninho, cara. É um ninho de TU. Entrou um quando eu tava chegando. E eu vindo agora já entrou mais outro, tá lá pra dentro, ó. Só que eles entram aqui pra dentro, velho, você não consegue ver. Igual eu vi aquele lá em cima. Tá bom, meus amigos? Vou sair daqui, cara.
ver se eu acho umas orquídeazinhas que mostre pra minha mulher. Mostra, não, leva pra minha mole. Pois é, meus amigos, aqui um videozinho aqui do canal Vlog do Severo, nessa terça-feira abençoada. Entendeu? Eu tava lá embaixo, mas só que lá embaixo é um pouco meio inflamado. E aqui também é inflamado, velho. Entendeu? Tem que ficar ligeiro onde você passa, onde você pisa, onde você conversa. Entendeu? Porque aqui embaixo com essa região não é muito legal, não. Pois é, isso aí. Eu já filmei ali embaixo um belo TU. Aqui tinha mais outro. Quando eu desci, tinha um. Só não consegui pegar no vídeo e mostrar pra vocês. Mas aqui lá embaixo eu mostrei nitidamente pra vocês. Que ele até me deu um susto, entendeu? Voltando naquela loca ali de pedra, assim que eu desci, tinha um que eu não percebi. Na volta tinha um entrando novamente. Como eu mostrei pra vocês. Não sei se deu pra pegar na câmera. Quando eu chegar em casa eu vejo. Pois é, isso aí. Aqui mais um videozinho aqui do canal Vlog do Severo. Tenha todos vocês uma terça-feira abençoada. Que o Senhor, meu Deus, proteja a vida lá e a família de cada um de vocês. Tá bom? Um abraço. Jesus te ama, eu também. Fui. Vou ver se eu acho umas orquídeazinhas. Vou levar pra minha mole. Finalizando esse vídeo aqui, ó. Nessas locas de pedra aqui. É onde mora o perigo, viu? Olha só, velho. Quantas rochas. E como o tempo, velho, tá quente, abafado aqui embaixo. Então as coisas, os bichos, os animais, sobem. Pra se refrescar aqui na sombra. Tanto você tem que olhar, velho, com cuidado para baixo, onde você pisa, nos buracos, e também por cima de sua cabeça, onde costuma ficar, ó, aquelas cobras jararacas, aquela amarelona, que aqui é a região dela, aquela cabeça chata do bico fino. Tem muito dela nessa região aqui, aquela maia de sapo. Então você tem que ficar muito ligeiro e tomar muito cuidado pra você não ter uma surpresa desagradável, tá bom? Um abraço. Olha só, que lindo e que belo. Mais um videozinho aqui do canal Vlog do Severo. Ó, meus amigos, quanto de orquídea que eu peguei lá embaixo pra mulher. Tá vendo, ó? Só orquídea filé, olha. Tá vendo? Eu peguei pouco, não peguei muita não, porque a minha mulher já tem bastante orquídea. E ontem aqui eu fiz mais um fogãozinho aqui, ó. Não é aquele fogãozinho, sabe? É um negócio improvisado aqui, nós... Faz comida, faz fogo, vamos fazer um fogo aqui domingo. Aqui nós colocamos a brasa aqui debaixo para assar carne. Aqui mais um fogo. E aqui é o nosso forno, como vocês já conhecem. Eu peguei e aumentei mais aqui esse barraco aqui, ó. Ele tá um pouco bem, olha, bem maior. Agora, tá vendo? Domingo tava a família quase toda aqui. Domingo foi domingo. Comendo, bebendo, conversando. Aí eu peguei, a mulher pediu mais um fogãozinho. Nós temos fogão dentro de casa lá, em casa lá dentro. Mas ela quer um fogão aqui fora, porque aqui fora tem só esse forno aqui, como vocês já conhecem. E não tinha esse fogãozinho aqui, eu fiz uma armação aqui, ó. De madeira, eu fiz uma lajezinha, coloquei ferro, cimento, coloquei tijolo. Vamos estrear ele aqui domingo. Se Deus quiser, eu e a mole, tá vendo, ó? Tem que inventar moda. Pois é, isso aí. Aqui é a orquídea da minha mulher. E aqui, o seu amigo Severo chegou. Do mato, fiquei passando um susto, perdoe lá embaixo com aquele TU e também nos fundos também lá. Não é bem perto de casa não, um pouco meio distante. Fui de carro e voltei. Ali é um favelão embaixo, um pouco meio inflamado, então não tem que ficar muito ali não. Tá bom? Um abraço pra vocês. O mato aqui não consegui limpar, comecei a limpar aqui ainda, que tá muito quente. Eu vou limpar, sim, amanhã. Quinta-feira já começa a trabalhar, toquei fogo ali, ó. Já tá fumaçando, tá vendo? Aí amanhã eu começo a limpar aqui, amanhã, sábado, domingo. Na manhã devagarzinho, eu deixo isso aqui limpo, tá bom? Um abraço. Finalizando com essa orquídea aqui, ó. Da mole. Olha, vocês que gostam de orquídea, quiser orquídea, só pedir pra mim que eu vou no mato e trago pra vocês, beleza? Um abraço.